Muito Além do Zap. Oi pessoal, eu sou Marcel Gomes e este é o programa Muito Além do Zap, uma produção da Repórter Brasil com apoio da DGB. O programa traz em cada episódio entrevistas com personalidades que fazem a diferença no debate sobre comunicação e jornalismo. Muito Além do Zap traz hoje uma entrevista com o jornalista, colunista do UOL e professor universitário de jornalismo, Rodrigo Ratier. Lembrando que nosso programa pode ser ouvido como podcast e também visto em vídeo no YouTube ou em outras plataformas, onde você também encontra um material de apoio se quiser saber mais sobre o tema discutido em cada episódio. Oi, Rodrigo, obrigado por estar com a gente aqui no Muito Além do Zap. Imagina, é um prazer, Marcelo. Vamos nessa. Rodrigo, nessa conversa a gente vai focar o tema da reportagem, né? É um conceito que extrapola o universo do jornalismo. Você perguntar para alguém na rua, num ponto de ônibus, a pessoa vai falar sobre reportagem, né? Vai ter um conceito, né? Uma explicação sobre o que é isso. Mas eu queria te trouxe aqui justamente para a gente tentar cercar um pouco mais esse conceito, discutir a tal da reportagem. É um negócio muito valorizado entre os jornalistas, como algo altamente qualificado na profissão, né? Que tem um grau de dificuldade maior para ser feito, e que também é colocado muitas vezes a reportagem como uma das soluções para o problema das fake news, né? Da polifonia de informação que a gente tem hoje, né? Então, vamos falar nessa conversa nossa sobre reportagem. A primeira questão que eu tenho para você é qual é a importância que você vê para isso, né? Que papel que a reportagem pode ter hoje, sobretudo num mundo em que a comunicação nas redes sociais, né, é cada vez mais instantânea, mais rápida. Joia! Acho muito oportuno esse tema, Marcel, porque a reportagem, de fato, ela pode ser um antídoto do jornalismo contra as fake news, né? Primeiro, se me permite, acho que vale a pena a gente definir um pouco o que é reportagem, porque tem pelo menos dois sentidos aí. Você pode ter a reportagem entendida como técnica, como um procedimento de apuração, né? Então você fala, vou fazer uma reportagem. E o repórter é aquela pessoa que vai, em geral, conferir in loco o que aconteceu, no local. Então, entre os procedimentos de reportagem, você tem a pesquisa, tudo bem? Você tem o testemunho do repórter, uhum, certo? Que é a testemunha ocular do que aconteceu. E você tem, sobretudo, as entrevistas. É ouvindo pessoas, sejam elas fontes que participaram do acontecimento ou fontes que podem analisar o que aquele acontecimento significa, ou seja, especialistas, né? E você faz reportagens. Então, só por aí a gente percebe que é um trabalho mais sofisticado, né? Uhum. E também eu posso pensar na reportagem como um gênero, ou seja, como um tipo de texto jornalístico. Na faculdade a gente costuma definir a reportagem como uma ampliação da notícia. Perfeito. A notícia é o gênero jornalístico básico, é o texto rápido, em que a gente responde quem fez o quê, de que maneira, onde, quando e por quê. Certo? Se a gente conseguir responder essas perguntas básicas, você já tem uma notícia. A reportagem, ela vai continuar respondendo essas perguntas, mas ela vai ter um esforço de contextualização, de buscar as causas de um determinado fato, de projetar as consequências a partir daquilo que ocorreu, de tentar conferir sentido, tá, para aquilo que aconteceu dentro de uma época, dentro de uma sociedade. E encaminhando um pouquinho para a questão das fake news, é essa sofisticação, é essa busca de contextualização das causas, de colocar dentro de um fluxo histórico, que faz com que seja um gênero muito superior às notícias falsas, à desinformação, né? Uhum. E o jornalismo profissional precisa mostrar essa superioridade. Uhum. Agora, quando você fala mostrar essa superioridade, você coloca a reportagem, então, como algo que tem um potencial importante para a valorização do próprio jornalismo, né? Quais as dificuldades, né, que os órgãos de imprensa têm para trabalhar mais sobre reportagens, né? Bom, vamos lá. Quando eu falo em mostrar, né, isso claramente, eu acho que
que é trazer mesmo para as produções, sejam elas audiovisuais ou textuais, um pouco do bastidor. Como diria o Marcelo Rezende, né? Põe na tela que deu trabalho para fazer. Aí tem que mostrar o que é esse trabalho envolvido. Então dizer, por exemplo, olha, essa reportagem envolveu conversas com 16 fontes, ficamos 2 meses atrás dos documentos tais e tais, usamos tantas e tantas vezes a lei de acesso à informação para liberar dados que estavam embargados. Então, mostrar isso também, novamente, eu vou sempre puxar um pouco a brasa para a sardinha da educação midiática. Isso também é educar o público, que muitas vezes não entende como as reportagens são feitas, de que existe trabalho sério, suor, enfim, uma equipe envolvida para poder produzir aquela informação que está chegando nas mãos da audiência. Dificuldades, né? Já dá para intuir um pouco. Isso custa muito caro. Isso leva tempo. Isso exige jornalistas experientes, bem formados, com um tempo de estrada, que tiveram a chance de refletir sobre a profissão, muitas vezes, de novo, na universidade, né? Voltando para uma pós-graduação, para um mestrado, para um doutorado. E essas não são as condições que a gente encontra hoje em dia, infelizmente. Nem na dita mídia tradicional, nem na mídia alternativa. Uhum. A gente vive uma crise, que eu não acho que é uma crise da profissão, viu, Marcelo? Eu acho que é uma crise do modelo de negócios do jornalismo, que tem inviabilizado, na maioria dos lugares, o investimento necessário para a produção de grandes e relevantes reportagens. Perfeito. Eu imagino assim que dentro de um veículo de imprensa, né, até porque a gente vive isso na Repórter Brasil, você vive isso nos projetos que você toca, você sempre faz uma conta, quanto eu vou investir nesse trabalho aqui e qual a repercussão que isso vai dar, né? Quando eu falo repercussão é justamente quantas pessoas vão ler, né, quantas pessoas vão ser impactadas por isso. Você tem alguma reflexão sobre esse aspecto? Né? O que a gente pode fazer? Que dicas que a gente pode dar, né, para organizações que querem investir em reportagem, colocar dinheiro, né? Vai alugar um carro, vai trabalhar junto com o pessoal de audiovisual, né? Vai para o meio de uma floresta passar uma semana, né? Isso demanda muito investimento humano, recurso financeiro, né? Como a gente pode fazer esse trabalho ser mais proveitoso, ter mais visibilidade? Perfeito, cara. Bom, primeiro eu acho que precisa ter uma noção de priorização. Não é toda notícia que merece uma reportagem. Então, eleger 2, 3 temas principais, estou chutando um número aqui, tá? Uhum. Mas que mereçam esse investimento de recursos próprios mais relevante. Então, primeiro, priorização. Segundo, parceria. Buscar editais, né? Hoje a gente consegue, felizmente, ver muitos editais aí em diversas áreas do jornalismo para produção de conteúdo. As plataformas até para limparem um pouco a barra das suas marcas. E quando eu falo plataformas, estou falando em Google, Facebook, Twitter e tal. Tem linhas de financiamento para o jornalismo digital que podem ser acessadas. Então, ficar muito atento aos editais e essas possibilidades de parceria. E eu daria mais 2 dicas também. Eu acho que é ficar um pouco de olho em grandes jornalistas que estejam fora do mercado nesse momento, estão tocando suas vidas ali em assessoria de imprensa, trabalhando, enfim, ganhando sua vida honestamente, mas que eventualmente podem fazer 1 ou 2 grandes reportagens por ano, né? Sem uma necessidade tão grande de uma contrapartida financeira. Obviamente, não estou defendendo o trabalho de graça, pelo amor de Deus. Eu sou membro da Comissão de Ética do Sindicato dos Jornalistas, nem passaria pela minha cabeça fazer isso. Mas acho que dá para pegar, tenho muita experiência realmente, e que possam eventualmente cobrar menos para fazer uma reportagem num esquema de freelancer. Claro. E por fim, eu acho que é importante se engajar em iniciativas coletivas que cobrem uma linha de financiamento alternativa para mim. Porque eu não acho realmente que o jornalismo precisa depender só de assinante, isso realmente me parece super já. E não só da publicidade. Então, se é uma função com relevância, se é uma função social com relevância indiscutível para a sociedade, ela precisa ser financiada de alguma forma. Então, entrar em contato com algum tipo de iniciativa que pense coletivamente uma linha de financiamento, uma linha de receita para a produção de reportagens.
Perfeito, não. É por aí, assim, se você me permite, eu acho que uma outra coisa que a gente faz na Repórter Brasil que eu acho que dá repercussão, né, é você trabalhar com os temas a longo prazo, né? Isso ajuda a formar um grupo de leitores que se interessam, que são impactados por esse assunto. Então, ao invés de colocar assim, sempre as suas fichas nesse assunto e esgotá-lo, né, você cria um programa de cobertura, né, em que você vai passo a passo gerando repercussão sobre aquilo, como se fosse uma reportagem construída ao longo de alguns meses, né, em que você vai degrau a degrau atingindo um público, né, e ampliando esse público. Enfim, são várias dicas que você deu aí. A gente vai ter um material aqui, além dessa entrevista, um material escrito, né, em que é aprofundado essas sugestões para qualquer um que queira avançar nessa discussão sobre reportagens. Uma última pergunta, Rodrigo, sobre essa pauta. Que temas ou pautas, né, no jargão jornalístico, precisam de mais reportagens? Qual é a reportagem que não foi feita e que precisa ser feita? Dá uma dica, uma sugestão para as organizações que acompanham esse projeto aqui, no que elas deveriam se debruçar. Marcel, eu acho que cada organização que vai nos escutar aí tem a sua área de atuação, né? Então, seu privilegiar, eu não estou querendo aqui tirar o corpo fora, não, mas se eu privilegiar uma área, eu vou descobrir outra, enfim. Mas o que eu acho que talvez como norte a gente possa qualificar um pouco mais a cobertura das diferentes áreas de quem trabalha com direitos humanos, com questões sociais ou socioambientais, é um retrato mais adequado das iniciativas coletivas. Uhum. O que eu vejo? Eu acho que a gente tem ou reportagens feitas ainda muito no nível macro, sabe? Das estatísticas, das políticas públicas e tal, e que são, num certo sentido, frias, ou ainda aquelas narrativas no nível micro, que tendem a cair muito pro heroísmo, sabe? O cubro educação, então, assim, a professora aqui na pandemia se descobrou e foi dar aula para os seus alunos na casa. Essas histórias que parecem meio... quase trajetória do herói, e que, claro, pra mim elas são ponto fora da... Né? Onde estão as entidades, por exemplo, vamos pensar no contexto da pandemia, né, que fizeram as cestas básicas que foram doadas aí no início da pandemia em grande quantidade? Onde estão essas entidades que fizeram chegar na ponta? Porque são elas que fazem a comunicação com a ponta. Então, onde estão as entidades de formação de professores e que formam, por exemplo, para uma educação não racista? Onde está, não sei, como que estão se desenrolando os trabalhos da Comissão Pastoral da Terra? Uhum. Eu acho que esse nível meso, esse meio do caminho, ele é fracamente retratado ainda pelo jornalismo que busca essa cobertura de direitos humanos e das questões sociais, assim. E eu acho que ele é parte de a gente... uma cobertura menos ingênua mesmo, sabe, para as nossas questões. Rodrigo, obrigado pela entrevista. Valeu, até a próxima, Marcelo. Realização Repórter Brasil.